podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom, aqui é o Davidson Pignon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Boa noite a todos. Shalom, né? Batei do Shalom. Batei da guerra do Shalom, não. Batei do Shalom do Shalom. Tá? Para quem não está acostumado, você já está lembrado. Eu sou professor de hebraico, né, aluno do reverendo Rafael, e também hoje professor de hebraico, né, treinado por ele, dá coisa boa, né? Então, você já fala hebraico sem saber, você não fala amém? Você não fala aleluia? Você também fala shalom? Então, tudo isso é hebraico, né? Tudo isso é a percepção de que a gente já tem uma prévia cultura. Muito bem, eu sou o reverendo Davidson Pignon, sou pastor auxiliar da Igreja Congregacional de Niterói, ali em frente ao que hoje já posso dizer que é o antigo Carrefour. O Carrefour já saiu de lá, parece que eu vou colocar lá Mercadão, né? Fica mais barato lá, vai ficar melhor para a gente. Mas enfim, sou pastor auxiliar do pastor Hidalgo Campos, lá na Igreja Congregacional de Niterói. Sou também secretário do Seminário Teológico Congregacional de Niterói, que hoje funciona 100% online, com aulas ao vivo. Além de secretário, sou também professor ali, de algumas disciplinas, inclusive, de hebraico bíblico. Tá? Tenho mestrado em Ciências da Religião, e para mim é uma grande alegria, uma grande honra ter sido convidado para participar aqui com vocês dessa jornada da pregação. É, com certeza, são dias muito proveitosos. Esse material que está aqui na tela, já coloquei tanto esse material quanto outro arquivo também. São dois arquivos, portanto. Esse primeiro arquivo que está sendo projetado, ele é mais resumido. Então, só para pontuar mesmo o nosso caminho ao longo dessa aula de hoje. E eu coloquei outro arquivo que eu estou usando aqui no meu tablet, que é um arquivo mais completo. Tem todo o conteúdo mesmo da aula de hoje e eu vou estar trabalhando com vocês esse material. Já coloquei aqui, mas já está funcionando. Deixa eu só vender meu peixe, né? Meus filhos, que não nasceram ainda, não têm leite para beber em casa. Né? Para a gente ter que vender peixe. Eu tenho 3 livros aqui que eu trouxe. Eu tenho só autor de mais de 10. Né? Mas eu consegui trazer os 3 livros mais recentes, que é o que eu tenho aqui para oferecer aos irmãos. Tá? O primeiro livro é esse aqui. Eu sinto que está meio escuro aqui. Você não vai chegar bem. Mas depois você chega ali na mesa, você vai conhecer esse livro aqui. É o livro Revelações Originais, do Salmo 23. Esse aqui é um comentário, palavra por palavra, versículo por versículo, Salmo 23, baseado na língua hebraica. De modo simples, direto, de modo também bem ilustrado, um livro muito perfeito, modéstia à parte, né? Bem ilustrado, bem escrito, bem diagramado. Você vai gostar desse livro aqui. Revelações Originais, Salmo 23, é só você procurar ali, nos intervalos aí, no final, para você conhecer esse material. Tem outro material aqui, também chamado Proteção Divina no Curso da Vida. É a mesma proposta desse Salmo 23, só que agora com o Salmo 91. Você viu que ele é mais grosso, ó. Né? Não é só porque ele é grosseiro, não. Ele é grosso porque ele é robusto. Então, se você quiser conhecer de verdade o Salmo 91,
A mensagem do Salmo 91, com o prefácio do pastor Rafael, está aqui, ó. Pode conhecer, palavra por palavra, versículo por versículo, à luz da língua hebraica também. Com o Salmo 91 inteiro comentado, com essa abrangência. Bom, o livro está bem diagramado, bem trabalhado, comentado à luz da hebraica. E o meu lançamento mais recente, é o lançamento do mês passado, portanto, pego o livro, ele está quente ainda, cuidado para não queimar a mão. Chegou no mês passado o livro Além do Sofrimento. Esse livro aqui é um comentário, um capítulo começando, porque o capítulo, o livro de Jó tem 42 capítulos. O trabalho de São Paulo, certo? Pelo menos de vários anos aí trabalhando. Mas, apesar de não ser essa abrangência toda, como foi o Salmos, ainda assim eu comento palavra por palavra, por versículo, prólogo, e acredite, tem coisas interessantes ali, você vai conhecer o prólogo, a luz da realidade. E também, eu trabalho aqui os temas principais do livro de Jó, você já sabe qual é: o sofrimento do justo, a questão da luta pela integridade, a grande aposta feita por Deus ao diabo, e que era a pessoa que era o objeto do direito da aposta. Já passou por isso tudo, não sabia de nada. As mulheres aí vão gostar do capítulo 8. O capítulo 8 está inteiramente dedicado à mulher de Jó, e você vai ver nuances na exegese. E você não tem como conhecer sem fazer essa. Então, com esse livro aqui, você vai conhecer tudo isso mais um pouco. Bom, você vai saber o que Jó não sou. Você mais do que Jó, que Jó conheceu sobre o seu próprio sofrimento. Legal? Muito bem. Peixe vendido. Depois vocês pagam o peixe. Mas olha só, vamos falar hoje sobre o tema que está dentro da nossa semana, né? Da nossa conferência aqui. Meu tema é a interpretação judaico-cristã na prática contemporânea. Esse é o meu tema, tá? Eu já começo aqui com a introdução, onde você vai ver aí, ó, o resumo do que vamos tratar, legal? Vamos agora apresentar o tema. A importância da interpretação judaico-cristã na prática contemporânea. Hoje vamos ver uma definição de alguns termos-chave, como interpretação judaico-cristã, prática contemporânea. E vamos entender, então, o objetivo também da nossa aula de hoje. Tá legal? Vamos começar a falar aqui sobre essa visão geral da Bíblia hebraica e também do Novo Testamento, tá? Se abrir aí o PDF, que é mais completo, tem 33 páginas, é bastante abrangente, tá? Todo o conteúdo já esboçado ali, que vamos abordar na aula de hoje. Então, primeiro vamos ver o que é essa visão geral da Bíblia hebraica e do Novo Testamento. Por que que eu preciso dar essa noção para vocês? Porque a Bíblia hebraica, ela tem uma divisão diferente da nossa que nós usamos. Eu acredito que você, a essa altura, já deve saber que a Bíblia não caiu aqui na Terra toda escrita em português, embrulhada com papel de presente, uma fitinha, eu vou dizer vermelha, porque vermelho tem medo de pessoas aqui, tá? Mas aquele já entendeu ali. Ela veio assim, ela não desceu do céu embrulhada com papel de presente, fechada com uma fita azul. Entendeu? Ela não veio assim. A Bíblia sequer foi escrita em português. Aliás, quando a Bíblia foi escrita na sua língua original, nem existia. Então, para você entender que a Bíblia, ela foi escrita em idiomas específicos e muito antigos, numa cultura também muito específica e muito antiga,
com o tempo, um hiato temporal muito grande. Por isso a gente tem dificuldade para entender certas coisas. E ainda vem uma edição antiga, uma versão antiga da Bíblia em português, traz lá cousa, cousa magnífica, né? Você pega, por exemplo, as cães. Você se pergunta, como as cousa, como as cães, né? Significa isso. Porque é um português arcaico também. Então, observe que tudo isso é um obstáculo para você não entender o que a Bíblia realmente quer dizer em sua mensagem. Nós temos um obstáculo cultural, linguístico, temporal. Entendeu? Então, tudo isso afasta a gente da mensagem original da Bíblia, já que ela não foi escrita em português. Como é que eu posso fazer? Ah, era válida. Então, será que eu posso confiar nas traduções em português? Sim, você pode confiar nas traduções que temos em português. São ótimas versões, algumas um pouco melhores do que outras, mas ainda assim são ótimas versões. Mas que tem no mercado, você pode confiar sim. Quanto mais versões você tiver, para fazer comparação de versões da Bíblia, quanto mais você vai entender certas passagens com um pouco mais de facilidade. Faz comparação. Mas, ainda que você faça a comparação de versões, ou até se você conhece o inglês, italiano, né, francês, também ajuda. Mas nada se compara a você ler a Bíblia nos seus idiomas originais. Por isso que é importante, se você tiver condições de estudar, tanto condição financeira, quanto também condição de tempo, condição mental, procurar um entendimento que você pode captar de mensagem da Bíblia nas suas línguas originais. E a Bíblia, ela foi escrita em três línguas originais. As duas primeiras no Antigo Testamento. A maior parte, 90% do Antigo Testamento foi escrito em hebraico, hebraico bíblico. Uma pequena parte, aproximadamente 10%, escrita em aramaico. Aramaico, portanto, que é a língua babilônica, após o exílio babilônico. Então, a maior parte em hebraico no Antigo Testamento, uma parte menor em aramaico, ainda no Antigo Testamento também, mas no final, especialmente o livro de Daniel, e o Novo Testamento foi escrito numa língua só. Quer dizer, tem umas partezinhas ali também em aramaico e tal, mas é 99% do Novo Testamento foi escrito em grego koiné. O grego koiné não é o grego clássico, chamado grego ático, o grego da filosofia, o grego, né, dos grandes filósofos. Não, não é esse grego. É o grego população, o grego do vendedor de rua, o grego do mercador, o grego que o pessoal falava na linguagem popular, na linguagem vulgar. Então, foi nessa língua, que era a língua universal da época, do primeiro século, que o Novo Testamento foi escrito. E agora, ó, eu, quando dou as minhas aulas de hebraico, o prazer que eu tenho é explodir cabeça. Não, eu não sou terrorista, não, eu não faço parte do Hamas, nem do Hezbollah, nada disso. Mas eu gosto de explodir cabeças dos meus alunos. Eu trago pérolas do hebraico e pode. Ontem mesmo, ontem não, anteontem eu dei aula no Betel, no seminário Betel. Isso tudo para os alunos. Hoje o que eu vou falar vai explodir a cabeça de vocês, a tal ponto que você vai ter que trocar a peruca, porque vai explodir a cabeça, vai ficar sem cabelo, vai ficar feio, né? Acho que eu fiquei careca como. Então, troca a peruca, prepare-se, porque cabeças vão explodir também hoje aqui, tá? Por que que eu estou dizendo isso? Porque eu também costumo dizer para os meus alunos que mesmo o novo acontecimento, ele foi escrito em grego, foi. Mas as pessoas que viveram o Novo Testamento pensavam em hebraico. Falavam no dia a dia em aramaico.
só se escrever em grego para poder facilitar a amplitude da mensagem do Evangelho. Então, meu querido, minha querida, se você quiser conhecer a cabeça de quem viveu, inclusive a cabeça de Jesus, ele pensava, você tem que estudar hebraico, não tem jeito. Entendeu? Fazer um esforço para poder conhecer a língua hebraica. Você pode morrer sem estudar hebraico? Pode, tranquilamente, você vai para o céu igual. Entendeu? Não vai ter problema nenhum. Mas se você quiser aqui na Terra ter uma compreensão assim, além do alcance, né? Ter uma visão além do alcance, igual a espada justiceira do Thundercats, né? Você tem a visão além do alcance do que a Bíblia diz, do que os discípulos de Jesus, o próprio Jesus, falaram, estudar hebraico vai fazer a diferença na sua vida. Amém? Acredita nisso? Diz o amém aí para o seu irmão aí, né? Nem pode estar feliz com ele aí. Né? É isso aí. Tá? Então, é isso aí. Então, olha só. Estamos falando aqui dessa visão panorâmica da Bíblia no Antigo e Novo Testamento. A Bíblia do Antigo Testamento, na nossa, em língua portuguesa, né, que a gente está acostumado, a divisão dela foi feita a partir da Septuaginta. A Septuaginta era a versão grega do Antigo Testamento, feita por maçoretas. E a Septuaginta era tão antiga, também alguns dizem que a Septuaginta, fala em grego. Ou a velha grega, né? A velha versão grega. Também falo isso. Por quê? Porque no período intertestamentário havia o risco real de se perder o idioma hebraico por causa do cativeiro. Perder o idioma, perder a cultura, perder o conhecimento, a tradição. Então, o grupo de judeus, nesse período antes, né, de começar a inclusão do Novo Testamento, eles criaram essa tradução, a tradução chamada Septuaginta, ou Septuaginta. Todo o Antigo Testamento começou com o Pentateuco, que é também chamado de Torá, a gente vai ver aqui, e depois foi por toda a Bíblia até o profeta Malaquias. Então, traduziu para o grego, para poder preservar as escrituras, já que na época o grego já era a língua universal falada também. Então, esses judeus fizeram a tradução com o intuito de preservar a cultura, a palavra de Deus, naquela circunstância especial que eles estavam vivendo. Aí, o que acontece? O que acontece? Com essa tradução, que é uma tradução também interpretativa, eles ampliaram algumas coisas, mantiveram algumas coisas, outras, mas, enfim, essa era, inclusive, a versão que Jesus tinha na sua época e os discípulos também tinham na sua época, os apóstolos também tinham. Né? A tal ponto que grande parte das citações do Antigo Testamento que são feitas no Novo Testamento são citações retiradas da Septuaginta. Entendeu? Mesmo até de cabeça. Eles temporavam muito a Bíblia, né? Eles memorizavam. Então, o mais interessante aqui é você perceber que as nossas Bíblias em português têm a divisão clássica que você conhece. Primeira pasta do Antigo Testamento, Pentateuco. Gênesis, Êxodo, Levítico, Números, Deuteronômio. Aí fecha Deuteronômio. São cinco livros da lei. Certo? É assim que você aprendeu, não é? Porque é assim que está em português. Depois, Josué. Livro histórico do Antigo Testamento. Então, Gênesis, Êxodo, Levítico, Números, Deuteronômio, Josué. Depois, começa a história aí, ó. Juízes. Josué, Juízes, Rute. 1 Samuel, 2 Samuel. 1 Crônicas, 2 Crônicas. 1 Reis, 2 Reis. Aí você já conhece. Então, Pentateuco, livros históricos, livros poéticos, e no final, lá no final, um profeta. Sendo que são os profetas maiores, em termos de tamanho de livro, de escrita do livro, profetas menores, porque tinham um tamanho menor. Tá? Esse é
Essa é a divisão da Bíblia, o Antigo Testamento, como temos em português, que foi baseada na Septuaginta. Só que a Bíblia hebraica é diferente. A Bíblia hebraica tem uma divisão diferente. Quando eu comecei a estudar, comecei a ver, né, com mais calma, no começo eu tive dificuldade até para achar os livros ali, porque a divisão é diferente. Na Bíblia hebraica, você vai ver aí, só mexendo aí, maior assim um pouco, tem a divisão tríplice. Chama, inclusive, um acróstico em hebraico, chama-se Taná. Repete comigo aí, vamos falar línguas hoje aí. Taná. Fala aí. Taná. Taná é um acróstico que é só as três partes que se divide a Bíblia hebraica. Esse hebraico, tá? O que é o Taná? A primeira parte é o Tá. Tá faz referência à primeira parte da Bíblia hebraica, que é Torá. Por isso o T, né? Torá. A gente geralmente interpreta e traduz Torá como sendo lei. Tá? Não está errado. Torá é lei. Só que, de modo assim mais preciso, Torá significa instrução. A instrução que você recebe para ter uma vida que agrade a Deus aqui na terra. Essa era a ideia de Torá. Então, o que nós chamamos de Pentateuco, que são cinco livros, né? Os judeus chamam de Torá. Gênesis, Bereshit. Nome hebraico, Gênesis. Êxodo, Shemot. Levítico, Vaikra. Números, Bamidbar. E Deuteronômio, Devarim. São os cinco primeiros livros da Bíblia. E nesse ponto é bem parecido. A divisão é a mesma. Torá para eles, Pentateuco para a gente. Na mesma ordem, o mesmo tipo de livro. Tá? Eles chamam de Torá, a gente chama de Pentateuco. Tá tranquilo até agora? Tá ok? Beleza. Se não estiver ok, você, por favor, fala para mim, tá? Você liga para mim, não, liga para ele, tá legal? Fala comigo que eu repito aqui. Então, depois da Torá, a Bíblia se divide, então, a Bíblia hebraica se divide em a segunda parte. Lembra que é Taná. Tá faz referência à Torá. E o Ná? Ná, Taná. O Ná significa Neviim, em hebraico, são os profetas. Sim, na Bíblia hebraica, profetas vem primeiro. É logo depois da Torá, profetas. Profetas englobam ali os profetas antes do exílio e alguns pós-exílio. Tá? Exílio babilônico. Tá? Josué se encaixa na Bíblia hebraica como parte dos livros proféticos antes do exílio. Bom, Josué se encaixa ali. E Josué, né? Lembra? Bom, o que a gente está se referindo aqui? A gente está falando dessa divisão, que é Nevi'im, que são os profetas. E lá no final, vem a parte final, que é o Taná, ou o Tanakh. Esse Tá no final faz referência a Ketuvim. Ketuvim são os escritos. É a coletânea, é aquela miscelânea de tudo que não é Torá e tudo que não é profeta. Então, o que não é profeta, o que não é Torá, junta tudo no balaio só, é o Ketuvim. Tá? Então, se apresenta ali nessa parte final, toda essa parte poética. Aliás, o livro de Salmos, ele inaugura a parte do Ketuvim, tá? Então, essa expressão Tanakh, ou Taná, se refere às três divisões da Bíblia hebraica: Torá, Leviim, Ketuvim. Tá ok? Tá tranquilo? Favorável? Muito bem. Vamos seguir a vida. O Novo Testamento
ele tem a mesma divisão como nós conhecemos mesmo, né? O Novo Testamento já é divisão já dentro do cristianismo. Os evangelhos, Mateus, Marcos, Lucas, João, Atos, livro histórico, depois as epístolas paulinas, epístolas gerais e, por fim, o Apocalipse. Bom, então você conhece bem essa visão panorâmica também do Novo Testamento, é mais a nossa praia, né? Em geral, é a nossa praia. Bom, nessa letra C aqui, da nossa divisão, aqui água, né? Essa água passarinho bebe, né? Só abrir aqui, aqui, né? Tem que cuidar que água que passarinho não bebe, né? Aqui o passarinho bebe. Não. Se fizer isso, a garganta vai para o espaço. Muito bem. Vamos falar agora de alguns exemplos. Alguns exemplos, deixa eu ver aqui, de interpretação judaico-cristã. Porque a gente está tratando aqui, esse nosso tema, né? Dando, inclusive, nomes às palavras, né? Os conceitos. Eu estou falando aqui de interpretação. Interpretação que é judaica e cristã ao mesmo tempo. Em algumas passagens chaves que a gente pode interpretar. E a gente vai entender agora o que significa isso. Primeiro, interpretação. A palavra interpretação vem de hermenêutica, ou grego hermeneuo, tá? Ou hermeneia também. Hermenêutica significa a arte de interpretar. É interessante, uma certa ocasião, fui convidado para dar uma aula de fé reformada numa igreja da minha denominação que não tinha fé reformada. E alguma coisa haviam feito lá, que deu uma polêmica danada, e me chamaram para resolver a polêmica. Achavam que eu tinha, né, mente esclarecida, mente lá, né, iluminada, para resolver uma polêmica lá criada por causa de uma pregação reformada numa igreja que não tinha essa perspectiva reformada. Lá fui eu, feliz e faceiro, para resolver a pendenga lá. Aí explicando o calvinismo, explicando a questão da predestinação, a diferença do livre-arbítrio, como que a Bíblia fala sobre predestinação, e por aí vai. Ok. Aí chega uma certa ocasião que eu falei, olha, isso aqui é uma questão, esse tema aqui é uma questão de interpretação. Eu tenho texto bíblico, alguns arminianos usam e baseados em certos textos para falar que eles, o modo como eles interpretam. E nós, calvinistas, fizemos uma interpretação diferente, baseada nesses mesmos textos, ou em textos diferentes também. Então, era uma questão de interpretação. Uma irmã lá levanta a mão. Levantou a mão, como eu estou dizendo, onde era, preciso, né? Tem problemas que ninguém vai saber onde é esse negócio. Mas a irmã levantou a mão. Mas que negócio é esse de interpretação? Não tem que interpretar nada, não. A gente tem que ler a Bíblia, pá, acabou, entendeu? Leu a Bíblia, já entendeu, porque a palavra de Deus não tem que interpretar nada. Você viu como é que eu fiquei, né? Naquela situação lá. Claro que tem que interpretar. Quando você é uma pessoa inteligente, você ouve ou lê alguma coisa, e o modo como você vai entender, isso é interpretação, Arabó. Se a sua mãe disser, vai na padaria, compre 10 pães, e se tiver café, você traga 6. Se você não interpretar corretamente, você vai na padaria, pergunta lá para o padeiro. E aí, eu quero 10 pães, mas sem café? Tem. Então eu não quero 10 pães, não, eu quero 6. Eu levo os 6 pães para casa. Você entendeu certo o que o pessoal me falou? Entendeu, né?
Se você compra 10 pães, se tiver café, traga 6 cafés dessa estrutura. Entendeu? Por quê? Porque não interpretou. Então, nós estamos tratando aqui de interpretação. A interpretação tem a ver com o modo como eu vou entender a mensagem que eu recebi para poder colocar em prática. Porque se eu entendi errado, eu vou praticar errado. Então, meu chefe, minha chefisa, minha chefoa, sei lá como é que fala, tem que interpretar. Quem não interpreta, não vai conseguir colocar em prática. Entendeu? Tem que interpretar, inclusive, a Bíblia. Então, estamos trabalhando aqui chaves e técnicas para interpretar a Bíblia. Tem algumas regras, são assim, muito básicas, que a hermenêutica vai te ajudar nessas regras básicas. Esse livro aqui é uma apostila que eu fiz há muito tempo, eu nem estou vendendo ela, pretendo depois lançar, ampliar e relançar, mas é uma apostila de hermenêutica bíblica. Essa apostila aqui não será vendida hoje. Ela será dada de presente para quem for sorteado, certo? Você não acredita no sorteio, né? Você é crente, você não vai lá na lotérica jogar, você não joga. Mas você que sabe pode ser abençoado, né, com o sorteio e acompanhar as regras básicas da hermenêutica. Mas chega de para você. Entendeu? Quem sabe que você vai ser utilizado e vai levar de graça. Um resumo da hermenêutica. Só para fazer aqui um outro livro para a sociedade, que a gente pode levar também. Vitória nos Desafios da Vida. Esse é o livro meu, que está sendo vendido novamente. Eu dei de graça para poder fazer a sociedade também. Aqui você vai entender como a Bíblia trata sobre a vitória do crente. De modo bíblico. Não é de modo. Entendeu? Já entendeu, preciso falar mais não, né? Não é essa loucura que o pessoal está falando de vitória por aí, não, né? Agora é só vitória, não é nada disso, não. Aqui você vai entender o jeito bíblico de compreender o que a Bíblia realmente fala sobre a sua vitória. Vai ser de graça também para quem for sorteado hoje. Então, hoje, já vem? Muito bem. Então, a gente está tratando aqui interpretação, porque você precisa interpretar para que você possa compreender a mensagem de Deus e, ao compreender o que Deus quer que você faça, você colocar em prática. Se você sair colocando em prática sem entender nada, você vai desagradar a Deus. Desenho dos Simpsons, tem um episódio lá que eu vi há um tempo. O Homer Simpson falou assim: se estivermos na igreja errada, quanto mais a gente vai para a igreja, mais a gente está criando ira no coração de Deus. Ele falou isso para tentar se livrar da igreja lá. Falei para a igreja. E o Homer, aliás, é um e-book que eu tenho na Amazon, Homer Simpson, meu herege favorito. Eu coloquei esse livro lá porque eu fiz uma análise lá em alguns episódios do Simpson, dizem respeito à religião e à. Mas o que eu achei interessante nessa frase é que muitas vezes a gente faz assim também, quando a gente quer colocar em prática o modo como a gente entendeu. Pode não ser o modo real do que Deus revelou na sua palavra, ou seja, se a gente esquiva de interpretar como aquela irmã lá, na minha experiência, ou se você até tenta interpretar, mas por desconhecimento interpreta errado, pode estar praticando errado. E dependendo de qual for o tema, a prática errada pode ser um pecado. E você pode estar desagradando o coração de Deus sem sequer se dar conta disso. Entendeu? Veja a importância da interpretação correta. Então, a gente está tratando aqui de uma interpretação. Qual é a chave interpretativa que a gente está trabalhando?
Sim, você podia até não saber, mas você deve muito aos judeus, porque a nossa fé, ela não é só cristã. A nossa fé é judaico-cristã. Antes de existir o cristianismo, existia judaísmo. E você precisa entender que a Bíblia, ela é 95%, até mais do que isso, 99%, escrita por judeus, para judeus, com toda a cultura e mentalidade judaica subjacendo em todo o seu texto, do Antigo e Novo Testamento. O mais provável é que o único autor não judeu da Bíblia seja Lucas, da grego. O restante, todo mundo é judeu. Então, se você tem preconceito, se você gosta de judeu, mas você tem uma dívida enorme. A Bíblia é um produto judaico. Entendeu? Então, o que eu quero dizer? O que eu estou falando com isso? Eu estou dizendo o seguinte: a nossa fé, ela é derivada também do judaísmo, e a fé cristã, ela foi aumentada. São na teologia dos pactos, das alianças. Você tem na nova aliança em Cristo cumprimento total, completo, real daquela primeira aliança lá no Éden, que começou, Deus começou a fazer lá com Adão e Eva. Desde o próximo Evangelho lá no Éden, quando Deus falou para Adão e Eva, olha, que o descendente, né, da mulher pisaria na cabeça do descendente da serpente, ali é o próprio Evangelho. A logo após o pecado, né? Gênesis capítulo 3 aí. A situação ali ficou muito ruim. Mas o que acontece? O que acontece é que desde ali Deus já estava mostrando e profetizando e apontando para o seu plano universal de salvação, para o seu plano eterno de salvação. Ali já estava apontando para Cristo. Sacrifício de Cristo, que é a nova aliança superior em tudo, as alianças anteriores. Porque a revelação de Deus, ela é progressiva. Cada aliança, cada etapa, inclusive, das alianças do Antigo Testamento, do Antigo Pacto, cada uma aumentando o seu valor, aumentando a sua abrangência, aumentando cada vez mais a própria ação de Deus, para chegar culminando na nova aliança em Cristo, no Novo Testamento. E essa nova aliança, que alcançou cada um de nós aqui, que nós somos brasileiros, que não desistimos nunca, não é como o pessoal diz aí, mas o que eu estou dizendo é: a não ser que você seja descendente de judeus, talvez comprovadamente, se você não for judeu, você é gentil. E se você é gentil e hoje conhece o Evangelho, e hoje você está alcançado pela graça de Deus aos gentios, isso você deve agradecer ao modo como Deus planejou desde o Éden, foi executando ao longo da história, culminando com a aliança em Cristo e também com os esforços evangelísticos do apóstolo Paulo. E de tanto evangelizar judeus e gentios, foi ampliando, foi crescendo, a igreja foi crescendo cada vez mais, aí tem toda a evolução histórica, tem a patrística, tem as várias partes da história do cristianismo ocidental, oriental também, e hoje você é cristão. Você conhece a palavra, você foi alcançado pela graça, você foi salvo. Tudo isso por quê? Porque Deus, desde lá no Éden, trazer a lume a aliança, começando com os judeus e fechando com a graça amplamente aberta também para os gentios, após o ministério e a pregação do Cristo Jesus, também dos apóstolos. Então, vejam qual é a nossa dívida. Por isso que a nossa fé, ela é judaico-cristã.
Não adianta você ter uma postura antissemita. Nós devemos muito aos judeus. Dizem, inclusive, aí que os judeus erraram no sentido de falharem na sua missão. Por que que os judeus falharam? A Bíblia não chegou até você? Não chegou ou não chegou? Você tem a Bíblia? Não tem? A Bíblia foi dada. Cristo não era judeu? O nosso Salvador e Senhor? Ele era judeu. Os judeus nos deram a Bíblia. Com o relato das primeiras experiências andando com Deus lá no passado. Para nortear a nossa vida hoje. E Jesus era judeu. Por isso que ele disse que a salvação vem dos judeus. Porque ele era judeu. E a salvação ele que trouxe. Entende? Então os judeus nos deram o Messias. Os judeus nos deram a palavra de Deus. Você acha que isso é falhar? Não, os judeus não falharam. Não pelo mérito deles. Os judeus erraram ao longo da história. Eles, inclusive, crucificaram Jesus. Não é? Mas tudo era um plano divino lá desde o Éden, para poder nos alcançar. E com essa percepção, a gente percebe que, na verdade, nós, os judeus, fomos enxertados na oliveira que é Israel. E Deus só tem um povo escolhido. Deus não tem igreja e mais Israel tentando brigar uns com os outros lá. Não, Deus tem um povo só. Israel e igreja é um povo só. Claro que o Israel que estiver em Cristo também. Parte de Israel que se converteu, que conhece o Senhor Jesus. Se você tiver dúvidas com respeito a isso que eu estou dizendo, só você ler com carinho, com cuidado, Romanos capítulo 11. Ali você vai ver a metáfora que Paulo usou para se referir ao papel dos judeus, ao modo como Deus não revogou a aliança feita com os judeus, mas também onde que se encaixam os gentios cristãos que se converteram também a Cristo nessa grande oliveira que é o povo de Deus. Tá? Então, leia com carinho Romanos 11, você vai entender o que a gente está falando aqui. Então, sim, nós temos dívidas com Israel e a nossa fé, portanto, ela é uma fé judaica cristã. Você pode abrir a sua Bíblia aí em Oséias, capítulo 2, versículo 23. São dois exemplos que eu vou usar para vocês aqui. Trabalhando também em conjunto com Romanos, capítulo 9, do versículo 25 ao 26, tá bom? Em Romanos 9, de 25 a 26, Paulo, ele faz referência a Oséias. Faz referência a Oséias aqui, tá? Oséias 2, 3 e também Oséias 1, 10. São passagens que são colocadas aqui, tá? Veja como Paulo fala em Romanos 9, ó. Como também em Oséias diz, chamarei meu povo ao que não era meu povo e amada a que não era amada. E sucederá que no lugar em que lhes escolhi, vós não sois meu povo, aí serão chamados filhos de Deus vivo. Ora, você conhece a passagem. O livro de Oséias é um livro que fala sobre a questão do povo judeu está abandonando a fé em Yahvé, Jeová, por causa da idolatria. Fala de sincretismo, né? O passado. E tudo isso Deus mandou que Oséias ilustrasse. Oséias seja, então, como profeta, ilustrando a situação espiritual de abandono, de apostasia, prostituição espiritual do povo de Israel, através do seu drama pessoal, do seu drama familiar com a sua esposa, que era infiel aí. Tá? Isso foi feito de propósito. Veja como Oséias sofreu lidando com isso, especialmente naquela cultura. Se hoje o marido traído já é uma situação vexaminosa, né? Para quem sabe ler o Pingo a Letra,
Você então vai entender como que era na época de Oséias, uma cultura oriental, patriarcal, em que o homem não podia perder muita coisa, mas não podia perder a sua dignidade, do ponto de vista cultural. E Oséias teve que abrir mão de sua dignidade, do ponto de vista social, para poder cumprir a vontade de Deus. É o papel pesado que ele tem que cumprir ali. Em Oséias 2, 23, você lê assim, ó. E se amearei ela para mim na terra, e terei misericórdia de Lo-ruhamah, e Lo-ami, direi, tu és o meu povo, e ele dirá, tu és o meu Deus. Então aqui já está profeticamente, também tratando, não apenas de Israel, mas também ampliando os horizontes, para quem sabe, uma visão um pouco maior, o Paulo trata aqui, também incluindo gentios. Nós estamos aqui incluídos nessa grande plano de Deus de alcançar a humanidade de modo a abranger todas as nações da terra. Não apenas judeus, mas também gentios, alcançados em Cristo pelo Evangelho, como de fato aconteceu. Em Oséias capítulo 1, versículo 10, também complementa essa mesma ideia. Todavia, o número dos filhos de Israel será como a areia do mar, que não pode ser medida nem contada, e acontecerá que no lugar em que se dizia, vós não sois o meu povo, se retirar, vós sois filhos do Deus vivo. Bom, então, nesses exemplos aqui, você percebe como Deus está trabalhando para, de fato, alcançar a humanidade e resolver, de uma vez por toda, por que nós precisamos da salvação de Jesus, da restauração, do grande revés que a humanidade sofreu quando o pecado lá. A gente está lutando até hoje para reverter esse problema. Por isso, Paulo também disse, né, que até mesmo a natureza, até mesmo a criação, geme aguardando a redenção. Ah, como assim? Só que redimido é o ser humano? Como é que a natureza é redimida? Ela aguarda com expectativa, claro que é uma linguagem conhecida, mas ela aguarda com gemidos, com expectativa, com ansiedade, própria restauração da terra, quando isso voltar, o Apocalipse que você já leu, fala ali sobre o novo céu e a nova terra. Fala da nova Jerusalém. A própria terra será restaurada. Se você é geógrafo, se você tem preocupação com ecologia, amém, você tem uma preocupação legítima, mas só guarda uma coisinha no seu coração. Por mais que você é apóstolo do Epíteto, né? Vamos salvar as baleias, vamos salvar as tartarugas, né? Problema nenhum com isso. Lute pelos animaizinhos, eles também merecem ser cuidados por nós. Mas a natureza só vai ser completamente restaurada, não por nós, mas é por Deus. Quando Cristo voltar, a terra será restaurada. Sua condição edênica, edênica, né? Antes do pecado da humanidade. Viu aí? Você tem preocupação ecológica, fique feliz. Você é crente, um dia você vai ver a terra seguindo novinha, como se nunca ela tivesse sido atingida pelo nosso erro, pelo nosso. Amém? Muito bem. Vamos continuar aqui, a terceira parte da nossa aula de hoje. Exegese e hermenêutica judaico-cristã. Então, de hermenêutica, eu já falei um pouco da definição. Você já sabe o que é hermenêutica. Hermenêutica, a arte e a técnica de interpretação. Interpretação correta, no caso da hermenêutica bíblica, a interpretação correta da palavra de Deus, da mensagem de Deus. Mas também tem outros ramos da hermenêutica.
Hermenêutica jurídica é a interpretação das leis. E hoje o Brasil precisa disso aí, mais do que nunca, né? Interpretação também é a hermenêutica literária. É o meu trabalho. Sou professor de português também, português e literaturas. Então, a interpretação de um texto escrito em língua portuguesa também é hermenêutica. Interpretação correta. Então, você também precisa lidar com a hermenêutica de vários ramos do conhecimento. Desde a hermenêutica geral para a vida, até as hermenêuticas segmentadas para certos ramos do conhecimento humano. Está tranquilo até agora, né? Tudo bem? Tranquilo de se entender. A hermenêutica bíblica, portanto, a hermenêutica evangélica, a hermenêutica cristã, ou judaico-cristã, ela trabalha então com o jeito de você interpretar a Bíblia Sagrada. Então, são regras, são princípios, são percepções, ou seja, são uma forma que você ter um parâmetro para que você interprete corretamente. Inclusive, é uma situação até interessante que a gente falando de reforma, né, na terça-feira, lá, na casa do Reverendo Rafael, no café da manhã, o professor preparou para a gente ali, né? A gente está falando sobre os solas. E um dos corolários, né, da reforma protestante é o livre exame das escrituras. Entendeu o que eu quero dizer? O livre, o que é livre, é o exame. Não há livre interpretação. Você não está livre para interpretar do jeito que der na sua telha. Você não pode fazer isso. Se você fizer isso, você é um porco candidato a falar heresias. Tem algum seminarista aqui? Seminarista, levanta a mão. Você já não é mais, cara. Você vai voltar, vai voltar. Tem algum seminarista aqui além dele? Seminarista, seminarista. Muito bem, muito bem, muito bem. Para quem conhece as minhas aulas já sabe qual é o meu conceito de seminarista. Né? Todo seminarista, para mim, é um herege incircunciso. Entendeu? Todo seminarista, por estar aprendendo, ele vai acabar falando heresia. Porque ele está no processo de aprendizado. Né? A grande questão é quando é que você vai deixar de ser o herege, meu irmão? Né? Quando você aprender a hermenêutica, voto correto, saber interpretar a Bíblia dentro dos parâmetros da interpretação das regras. Interpretação, sei, claro que eu estou brincando. A gente conhece, né, pastor Rafael? Pastor, herege também, né? Fica difícil do nosso lado, né? Essa turma aí queima o nosso filme, né? Mas a questão é, sendo herege ou não, você precisa deixar a heresia. Como? Aprendendo a interpretar de modo correto. Tá? Existem regras, tem livros e mais livros no mercado sobre hermenêutica. O livro, inclusive, que eu escrevi, bem simplesinho, de hermenêutica, muito básico. Não é esse aqui, não, é outro. O livro Contando para a Bíblia foi meu primeiro livro publicado há tantos anos atrás. Minha primeira incursão nessa área literária. Ele está de graça em PDF. Você pode pegar, anota aí. Entra no site www.contextualizar.com.br. Anota aí, você é nacionalista, cara. Tem que anotar. Já está aí? Está aí, né? www.contextualizar.com.br. Ali você tem curso gratuito, inclusive de homilética, está lá. O curso de homilética baseado no outro livro meu. E tem alguns PDFs gratuitos ali, livros meus gratuitos. Um deles é o Voltando para a Bíblia. Voltando para a Bíblia, que eu tenho uma noção muito simples ali, uma hermenêutica, que é basicamente o método de estudo bíblico indutivo. Qualquer criança entende esse método, consegue aplicar. Então, vai lá, baixa, usa, você vai gostar. Isso é bem interessante, é de graça para você. Legal? Então, olha só. Hermenêutica, portanto, é a arte e técnica de interpretação. No caso, hermenêutica bíblica, a arte técnica de interpretar a Bíblia, a palavra de Deus.
E exegese, palavrão aí. Exegese. É, quando eu estava criando o meu podcast, eu tenho podcast, eu tenho até TikTok. Eu só não fico rebolando o TikTok porque não tenho estrutura para isso, tá? Mas eu tenho TikTok, eu tenho Instagram, tenho tudo que você quiser, tá lá. Snapchat, tá tudo lá. Eu já tenho o teste lá, não quero ficar velho. Se eu sobreviver, tem é produto que me deram, sei lá, tá? Mas enfim. Tenho o TikTok, tenho tudo. Mas eu tenho também o podcast. Podcast Raiz, que é daquele pessoal. Vai pegar fogo aqui, não, né? Vai lá, hein? Fica aí, fico ligado. Então, eu tenho um podcast que eu também coloco lá no meu canal do YouTube, que eu também tenho, né? Pode me seguir lá no canal do YouTube. Você pode assistir minhas pregações, minhas aulas, cortes, enfim, né? Dá o like, aquelas coisas todas lá, like, né? Compartilhar, o triplo C, aquela coisa toda que eu tenho que fazer. Essa é a moeda que o pessoal fala de mim, né? E eu nem estou monetizado com essa coisa toda aí. Mas o fato é, o podcast você pode ouvir no Spotify. O meu podcast chama-se Exegese e Exposição. Exegese, que é a parte de interpretação. Hoje eu vou explicar para você o que é. E exposição é exposição bíblica, na pregação, na aula, enfim. Quando eu estava me preparando, assistindo algumas aulas, inclusive fazendo perguntas para alguns que estavam me ensinando a fazer um podcast, eles me perguntaram qual era o podcast, qual nicho que eu estava trabalhando. Aí eu dei o título, Exegese e Exposição. O cara quase bateu, porque não sabia o que era exegese, não conseguia falar exegese, porque era uma palavra difícil, né? A palavra exegese vem naturalmente, uma palavra grega. Exegese deriva do grego exegesis, tá? Que significa explicação ou interpretação. Então, a exegesis ou exegese é o que, cara pálida? É você retirar do texto bíblico o que o texto diz, sem acrescentar nada e trazer para fora. A preposição ex do grego quer é conduzir para fora. Então você traz para fora do texto algo que o texto dá, sem você fazer o caminho oposto. O caminho oposto é você incutir no texto o que o texto não te dá. Isso não é exegese. Isso é exegese com EI. Por que que é exegese? Porque é você enfiar o texto que o texto diz. E isso é heresia. A exegese é você aprender as técnicas para você conseguir tirar do texto que está lá, sem você deturpar o que você tirou. Tá? É muito importante eu frisar isso. Tem muitos seminaristas aí fazendo exegese. E na prática acaba sendo o quê? Está rindo ali. Tá, acaba sendo o quê? Uma exegese. Porque quer, entendeu? Quer colocar lá no texto que o texto não traz. Isso é fazer heresia. Eu sei que heresia dá dinheiro, mas vai por mim. Queira ser pobre, mas queira ser fiel à palavra. Amém? Não é? O preço da heresia acaba sendo alto. Não, não paga esse preço, não, né? Seja fiel à palavra. Tira do texto, só o que o texto te dá. Isso é exegese. E para fazer exegese, você vai para o hebraico, vai para o aramaico, vai para o grego. Você vai usar comentários culturais. Você vai buscar livros que tratam da cultura oriental no Oriente Próximo. No Antigo Testamento, no primeiro século, no Novo Testamento, para aprender sobre cultura judaica, cultura cristã, cultura romana, cultura dos povos vizinhos a Israel. Não falta material, inclusive em língua portuguesa, sobre esse tipo de assunto. Tem Bíblia de estudo sobre isso. Hoje você usa arqueologia, coisa que na época que o pastor Rafael estudou, que eu estudei, era mais difícil, era mais raro. Hoje em dia tem Bíblia de estudo arqueológica.
Tem vários livros e manuais de arqueologia. Tem canais no YouTube com gente especialista falando coisa boa de arqueologia. Entendeu? Então use a ferramenta que você tem hoje para você fazer a exegese. Que é você ir ao texto, olhar para o texto com olhar clínico, olhar treinado, usando as ferramentas linguísticas, histórico-culturais. Só depois que você deu esse olhar, fazendo as perguntas certas ao texto bíblico, é que você volta para o século XXI com as respostas certas às perguntas que você fez ao texto, sem você inventar moda. Você consegue fazer isso? Você está de verdade compreendendo o texto da Bíblia. Posso dizer que para você sem problema. 90% de chance, se você fizer exegese corretamente, 90% de chance de você compreender o que o autor original escreveu, como se você fosse o leitor primário que recebeu pela primeira vez a palavra. Tem que se livrar dos seus preconceitos. Preconceito é pré-conceito. Conceito pré-concebido. Para isso você tem que desvencilhar da sua cabeça brasileira no século XXI com todos os seus preconceitos, com todo tipo de pensamento. E você vai, ó, vai ser um estudante da vida trans. Porque você vai ser um cara do século XXI que acredita que é cara do primeiro século. Para poder ler, conhecer, compreender como cara do primeiro século. Entendeu? Você está rindo, né, cara? Cara pálida. Você está rindo. Mas é verdade. Isso chama-se uma técnica, inclusive, publicada em um livro chamado A Espiral do Meneu. Já ouviu falar? A espiral hermenêutica, você vai para o texto bíblico, o seu ponto de partida, que é somente do século XXI. Se você fizer bem o exercício, você tenta tentar a mente de hoje. Vai para o texto tentando enxergar o que o texto diz, sem preconceitos, se livrando dos seus preconceitos. Enxerga a mensagem do texto, faz a exegese. É o seu primeiro tratamento do texto bíblico. Aí você volta para o século XXI, mas a sua consciência, a sua mente hoje, no século XXI, já está modificada pelo que a Bíblia te ensinou na sua primeira abordagem do texto de modo exegético. Aí você volta para o século XXI, então, com a sua consciência, a sua mente transformada no seu primeiro tratamento daquele mesmo texto. Aí você volta para o texto depois. Depois de um tempo, você volta a estudar o texto. O mesmo texto. Você volta lá. Faz novamente o seu caminho redondinho lá. Redondo de redondeza, eu entendo. Você vai lá para o texto. Novamente no mesmo texto. Você aumenta o seu estudo. Faz uma nova exegese. Você estuda palavras que você não tinha estudado antes. Porque você conheceu mais, você aprendeu mais. Estudou mais hebraico, estudou mais grego. Volta para lá com uma ferramenta maior. Pega ou reforça o que você já aprendeu ou aprende coisa nova que você não tinha enxergado. Volta para o século XXI com a sua mente novamente transformada por aquele mesmo texto. Percebeu o desenho? É o desenho de uma espiral que vai aumentando, vai crescendo, você vai ampliando o seu conhecimento como cristão, como servo de Deus, com um estudo sistemático, responsável e o mais exegético possível da palavra de Deus. Aí se chama a espiral hermenêutica. E você vai mudando a sua consciência hoje, no século XXI, tendo a sua mente totalmente cativa, escrava da mente de Deus. Amém? Com isso você vai alcançando maturidade e estatura de varão, de varoa, cristão. Amém? Consigo entender? Está tranquilo?
Aí atrás, tá tranquilo, na cozinha aí. Faz na cozinha aí um lanche legal pra gente aí, viu? Conseguiram aprender, né? Então, olha só. Nós estamos trabalhando aqui da exegese, portanto. A exegese é uma ferramenta que serve ao trabalho maior, que é o da hermenêutica. A hermenêutica se importa em traduzir, em interpretar corretamente o texto. A exegese é a ferramenta que vai te dar subsídios para você, no trabalho mais geral de interpretação, conseguir interpretar corretamente. Então, a exegese serve à hermenêutica. E a hermenêutica vai te dar elementos para você conhecer a Bíblia de modo adequado, de modo concreto, de modo real. Tá? Então, a exegese, portanto, é serva da hermenêutica. E como a gente está estudando, é o tema da nossa aula de hoje, a nossa interpretação é uma interpretação judaico-cristã. Interpretação judaico-cristã. Que nós usamos elementos, inclusive, do judaísmo, da interpretação judaica. Inclusive, o que a gente chama, né, nós cristãos, chamamos de exegese rabínica, que eu vou falar aqui para vocês também. É um método bem interessante, embora não seja completamente o método que a gente vai usar de modo completo. Mas é bom você conhecer isso aqui. A nossa interpretação cristã, a nossa exegese cristã, ela é mais baseada, como a gente chama, né, no seminário, que a exegese baseada na perspectiva histórico-gramatical. Tá? Histórico, porque envolve o conhecimento histórico, envolve o tempo, né, que o texto bíblico passa, aquele contexto histórico, envolve tudo isso, envolve a cultura, tudo isso está dentro dessa parte histórica. E gramatical, porque envolve o conhecimento da língua original. Você vai usar a gramática da língua original para você poder interpretar gramaticalmente o texto que está ali na sua frente. Texto, no caso, hebraico, aramaico ou grego. Então, a nossa perspectiva exegética dentro da perspectiva cristã é a perspectiva histórico-gramatical. A exegese rabínica, que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco, ela vai além disso. Ela entra até por um caminho que a gente tem muita dificuldade para caminhar junto. A gente não vai seguir os judeus nesse caminho exegético que eles vão fazer depois, né? Para parar em um certo momento, porque é aí que está a nossa zona de segurança na interpretação da Bíblia. Passa desse limite, entra numa zona de insegurança, uma aventura que os judeus acabaram fazendo ao longo da sua história, ao longo da sua tradição, e que a gente não vai seguir por esse caminho. Legal? Mas deixa eu chegar lá, vamos lá. Na parte B aqui, ó, métodos de interpretação utilizados na tradição judaico-cristã. De um modo mais geral, você consegue ver aí na PDF da apostila maior, que nesse método que eu estou separando aqui, vou trabalhar com quatro abordagens do método de interpretação, especialmente dentro do cristianismo, tá? E são abordagens assim muito básicas. Quem estuda a história, inclusive, da hermenêutica, vai são uma estrutura muito básica. Então você tem aqui o método de interpretação literal, o primeiro, segundo, o método de interpretação alegórica, terceiro, método de interpretação tipológica, que ela é restrita àquele que tem a fé cristã, tá? O judeu não usa a tipologia, o judeu clássico, pelo menos, é o judeu histórico clássico, vai entender já já o porquê. E a quarta é a interpretação contextual, tá? Então, são as quatro abordagens hermenêuticas que você consegue perceber dentro do cristianismo. A primeira é a interpretação literal, mas durante você entender. É a interpretação preto no branco. Se o texto diz lá, né?
Jesus chorou. Não tem o que alegorizar ali, é Jesus chorando, lágrimas ali. Entendeu? Não tem o que inventar. É o que o texto disse. Agora, essa interpretação literal, ela é uma das regras principais da hermenêutica, você interpretar o texto sempre que possível do modo literal, porque vai acontecer em textos, e isso é muito abundante na Bíblia, que o modo mais natural de você interpretar é o não literal. Por exemplo, quando Jesus disse: Eu sou a porta. Quem passar por mim, né? Enfim. Por que que ele disse eu sou a porta? E aqui vai por isso o cabeção. Por que que ele disse eu sou a porta? Isso é alegoria? É literal? Como é que é isso? O que você acha? Será que foi uma alegoria? Foi uma interpretação alegórica que ele quis que eu desse? É uma mistura de alegoria com algo que é literal? Você entende quando você estuda a cultura hebraica antiga. O costume do pastor no mundo antigo era dele mesmo ser a porta, literalmente, das suas ovelhas. Como? Um curral, o curral tinha uma entrada e não tinha porta de madeira. Se deixar a abertura o tempo todo aberta, a ovelha sai e entra e se perde fácil. Como é que o pastor fazia? É um dado cultural daquela época. O pastor ficava sentado ou deitado ali, fazendo o papel da porta dessa entrada. E passava a noite ali. De modo que, se a ovelha quisesse sair para fugir, a ovelha fujona, seminarista, né? Ovelha fujona. Então, se a ovelha quisesse fugir, era a ovelha do seminário, ia se esbarrar com o pastor ali. Então, ele usa um dado real, cultural, da cultura judaica antiga, né? Que é o pastor servir de porta no curral com as ovelhas, para ilustrar para a gente, aí vai entrar a parte alegórica, a gente entender quando ele diz que ele é a porta, porque ele dá ou nega o acesso naquela passagem. Qual é a perspectiva alegórica, então, que faz a gente interpretar? De modo natural, né, de modo natural, texto, aplicando a nossa realidade hoje. Cristo é a porta que nos dá acesso à salvação espiritual. Você que é pastor aí, você já pode anotar aí, ó, para pregar isso aí na sua igreja. Vendo? Você que é seminarista, se conseguir tirar suas heresias, você vai conseguir pregar isso aí, ó, tranquilo na sua igreja. Entendeu? Você precisa aprender a fazer uma exegese que envolva o estudo e a pesquisa dos costumes da toda a parte histórica, da cultura, da língua também. E essa é a abordagem histórico-cultural. E nessa abordagem histórico-cultural, a interpretação literal, ela é a primeira delas, é a mais simples. Você vai compreender o que o texto diz, pronto, não vai inventar muito, tá? É o que está ali. Segunda forma de interpretação é a interpretação alegórica. Você precisa fazer a interpretação alegórica? Precisa. Só quando o texto permite. Porque senão, meu irmão, você vai achar alegoria da onde não tem. Aí você vai fazer uma exegese. Ou, se você for seminarista, uma heresiegese. Entendeu? Se você quiser alegorizar demais, onde o texto não te dá segurança para essa alegoria, você vai falar bobagens. Certa ocasião, isso é uma interpretação histórica, mas alguns pais da igreja, numa perspectiva muito alegórica, exageraram nessa alegoria, eles disseram que a verdadeira interpretação da parábola do bom samaritano. Então, tinha lá o judeu andando lá. Ele era um judeu, né? Que foi que se machucou lá e pronto. Ficou lá a porta da morte. O samaritano que passa é a igreja, o cristão. Aí você vê os sacerdotes passando, era o judeu ortodoxo, que não estava nem aí. O dono da estalagem é o santo.
Tá vendo que você está alegorizando demais o que o texto não quis dizer. Isso é mutilar a mensagem real do texto. O texto não quer dizer isso. Então, você precisa baixar a bola. Só vai alegorizar quando a passagem bíblica permitir esse tipo de abordagem alegórica. Quando o texto está te dando a indicação e gatilho para você, de fato, alegorizar. Se você quiser alegorizar um texto que é literal, você vai estar mutilando o sentido da palavra. Por exemplo, Jesus disse que aquilo que tiver em mim poderá dizer para uma montanha para sair daqui e para o outro lado. Aí é claro que é uma hipérbole, é um exagero. Que eu saiba, até hoje na história, nenhum monte mudou de lugar, transpondo assim, né, milagrosamente, por mais fé que alguém tenha. Até hoje isso nunca aconteceu na história. Até onde eu sei. Nunca aconteceu. Será que nunca teve ninguém que tinha uma fé suficiente para fazer isso? Não é questão de fé. O texto não é literal. Aí você vai ter que alegorizar. Porque o texto, ele é uma hipérbole, é um exagero. Para poder marcar o ensinamento, entendeu? Com essa ênfase. Então você precisa compreender isso. Você vai alegorizar quando a passagem exigir ou permitir. E quando a passagem for simples, você vai interpretar uma simples, uma interpretação literal. Tá? Outra abordagem aqui é a interpretação tipológica. Essa interpretação o judeu não faz. Por quê? Porque a tipologia, ela pressupõe que você crê que Cristo é o Messias. Jesus é o Messias. O judeu ortodoxo não tem essa fé. A exceção a isso é o judeu messiânico. Esse é o judeu que mantém a tradição judaica, as festas e tal. E ele acredita que Jesus é o Messias, que Yeshua é o Messias. Então, esse é a parte, esse também usa a tipologia. Mas fora o judeu messiânico, o judeu ortodoxo normal, não considera a tipologia uma forma de interpretar. Por quê? Porque a tipologia é quando você vê passagens do Antigo Testamento que apontam para Jesus, de modo tipológico. Então, o que é isso? É você, por exemplo, naquela passagem da Akedá de Isaac. Akedá, hebraico, é o quase sacrifício de Isaac. Você sabe que Isaac não foi sacrificado. Isso, né? Não tem nenhum spoiler aqui, você já sabe disso. Então, naquele momento lá no monte, é que Abraão pega do cutelo, e nos filmes, desenhos, a gente vê Abraão levantando o cutelo, lá, quase botando lá. A Bíblia não diz que ele levantou o cutelo, só diz que estava preparado ali que ele pegou. Quando Deus simplesmente mandou que ele parasse, não sacrificasse Isaac. Que era realmente o sacrifício, era o cordeiro que estava ali amarrado, esses arbustos ali, na verdade. Tá? Então, Deus realmente proveu, realmente esteve provendo o cordeiro para o sacrifício. O que eu quero dizer é o seguinte: esse texto é uma abordagem psicológica ao sacrifício de Cristo. Em todo momento da preparação, da subida, amarração de Isaac, porque a que dá é amarração. Então, está lá amarrando Isaac, preparando ele para quase sacrificar, quase chegando lá no último minuto. Todo esse processo, Isaac é o tipo de Cristo. Porque o personagem do Antigo Testamento, ou a ocasião do Antigo Testamento, aponta para Cristo. Então, a ocasião, o personagem do Antigo Testamento, é o tipo, e Cristo é sempre o antítipo. Porque Cristo é a figura principal que é representada lá no Antigo Testamento por esses ambientes, esses personagens que são tipos de Cristo. Então, o tipo aponta para Cristo. E Cristo, que é o antítipo, é apontado lá por trás pela situação
ou personagem do Antigo Testamento. Em todo momento em que Isaac foi preparado, levado, amarrado, quase quando chega lá, no final do segundo tempo, quase sendo sacrificado, até ali ele era o tipo de Cristo. Na hora do sacrifício real, quando muda a chave e é o cordeiro que vai ser sacrificado, o cordeiro é que é o tipo de Cristo, porque é consumado nele o sacrifício. Entendeu? Então, essa abordagem tipológica, ela é bíblica, ela é plenamente perceptível para nós, que nos afeta cristã, sabemos que cumpriu o pensamento, inclusive nessas situações de tipologia, tá? E essa abordagem tipológica, ela é perfeitamente bíblica, também faz parte da tradição cristã. Por fim, aqui nesse momento aqui, de resumo, né? Quarta forma de interpretação cristã é a interpretação contextual. Então, esse método enfatiza a importância de considerar o contexto imediato mais amplo de um texto, de interpretá-lo, portanto. Essa, na verdade, se você precisar gravar aí, anotar aí, anota para você esquecer. Essa é a principal regra de interpretação. Contexto. Contexto cultural, contexto histórico, contexto linguístico, contexto literário. O contexto literário diz respeito às passagens, os versículos já do próprio texto que você está estudando, até capítulos anteriores e posteriores, e até o livro inteiro que você está estudando, e até a Bíblia inteira também pode ser enquadrada nessa regra do contexto literário. O contexto é a principal regra de interpretação. Se você ignorar o contexto, seja histórico, cultural, linguístico, literário, se você ignorar o contexto, você está fadado ao fracasso na sua interpretação da palavra de Deus. Amém? Chegou a entender? Então anote aí, bem grande aí para você não esquecer. Contexto. Guarda aí. Aliás, tudo que você acha que eu dei o nome da minha editora, contextualizar. Foi por causa disso. Contextualização é a parte mais importante. Contextualize. Estude a Bíblia dentro do seu contexto original. Você vai me agradecer muito. Tá legal? Perguntas? Tá ok? Tranquilo? Tranquilão? Tranquilão? Beleza? Tudo bem. Acabei de ouvir aqui que eu tenho só mais 10 minutos. Se você olhar aqui, eu vou pular essa parte da explicação, porque você pode ver depois, e essa aqui ó, é interessante, mas não é assim de uma importância capitular, né? Então, você tem aqui na apostila maior, na página. Página 10, se não me engano. Você tem aqui, ó, exegese rabínica, que é conhecida como método Pardes. Aqui que vai entrar aquela parte que a gente não vai caminhar junto, não. Só para você entender, tá bom? É um outro acrônimo aqui. Então, Pestat, Premes, Trast, Isto. São quatro níveis de interpretação da exegese rabínica. É só você ler o PDF que você vai entender aí, tá legal? Tem uma aplicação prática da exegese hermenêutica. Eu também não vou trabalhar com vocês, porque isso aqui você pode ver depois, tranquilamente, em casa. Tá legal? Quarta parte, contexto histórico da interpretação judaica cristã. Você vai ver aqui, na apostila maior também, você vai ver que existe aqui períodos históricos que vão te dar algumas chaves de interpretação, para você entender melhor o texto. Por exemplo, o contexto cultural da época dos gentios não é o mesmo da época de Moisés. O contexto cultural do Novo Testamento, naturalmente, não é o mesmo. O contexto cultural
certas partes do Antigo Testamento. Tá? Então você tem que considerar o período intertestamentário com suas influências culturais e religiosas dessa época, inclusive cativeiros. Começa com o cativeiro babilônico, depois do cativeiro grego, depois, aliás, antes do grego, babilônico, depois o assírio, depois o grego, depois o romano. Quando chega no Novo Testamento, já é o cativeiro romano. Entendeu? E toda aquela influência histórica e cultural, cada fase dessa já recebe influência. Desde a época do cativeiro egípcio, lá atrás, na época de Moisés, já havia influência egípcia no próprio pensamento e na cultura judaica. Entendeu? Não é o problema do pensamento, que era a idolatria. Tudo isso era por influência de povos pagãos que levavam os deuses e levavam o povo de Israel a pecar. Tá? Então você precisa também estudar, levar em conta essas diferentes fases da história, inclusive do povo de Israel. Temos contribuições da tradição rabínica e judaica, que a gente já falou aqui rapidamente. E, principalmente, eu só quero me deter um pouquinho mais agora, a relevância da reforma protestante e da contra-reforma. Porque a reforma protestante, ela devolveu ao mundo ocidental, pelo menos, devolveu ao mundo ocidental o renovado interesse pelas escrituras, inclusive pelo estudo sistemático, pelo estudo completo, sistemático, responsável nas línguas originais. Inclusive, dando a Bíblia para o povo, não apenas para a elite católica, que só falava e rezava a missa em latim e lia a Bíblia vulgata em latim. Então, nós temos no movimento de reforma, e depois da contra-reforma, mas principalmente a reforma, a Bíblia entrando, reconquistando o seu lugar de primazia no mundo ocidental. Lugar esse que foi perdido ao longo do tempo, até por causa, inclusive, da própria tradição católica romana. Tá? Então, a reforma trouxe de volta o sola scriptura. Você vai entender que a própria Bíblia, somente a Bíblia, ela é a nossa fonte de regra prática para poder agradar a Deus na vida. Legal? Olha só. Temos aqui essa quinta parte, que eu já falei algumas coisas aqui para vocês, né? Nessa quinta parte. Deixa eu chegar aqui. Parte da apostila grande. Temos aqui as versões clássicas da Bíblia. Eu já dei mais ou menos uma pincelada aqui. A Septuaginta, a versão grega do Antigo Testamento. O Antigo Testamento foi escrito originalmente em hebraico e aramaico. E a Septuaginta foi a primeira tradução da Bíblia, foi uma tradução interpretativa, mas ainda assim uma tradução, do Antigo Testamento, do hebraico e aramaico para o grego, tá? Com o fim de preservar a cultura, as culturas e a fé judaica, no período de cativeiro também. A Vulgata é a segunda versão clássica. A Vulgata foi traduzida do hebraico, aramaico e grego para o latim, por um cara chamado São Jerônimo. Então, até esse momento aqui, as Bíblias eram todas escritas à mão. Não existia ainda a imprensa de Gutenberg. Tá? Então, a Vulgata foi a tradução em latim da Bíblia, do hebraico, aramaico e grego. Temos aí do texto maçorético, que é o texto original estabelecido na Idade Média. Hoje em dia, a gente conhece o texto maçorético, porque texto maçorético é o texto hebraico. Primitivamente, o texto hebraico era escrito só com consoantes. O hebraico que Moisés usou para escrever era o hebraico primitivo, era o proto-hebraico. E não se escrevia com vogais, mas só consoantes. Então, o que acontece? Com a evolução da língua, após a Idade Média,
cria-se, então, no começo da Idade Média, aliás, cria-se a necessidade de estabelecer o texto hebraico formal e abrangente, formal, mas ao mesmo tempo geral, que pudesse dar segurança para todo mundo. E que fosse um texto com pinguinhos e tracinhos em cima e do lado das consoantes hebraicas. Os pinguinhos e tracinhos, que são as vogais e também pontuações, eles são chamados de sinais massoréticos. E a representação vocálica era feita por esses tracinhos e pontinhos. É claro que para falar verbalmente o hebraico, falava-se naturalmente com as vogais. Mas quando se registrava, o judeu olhava para as consoantes e já reconhecia palavras, mesmo que a vogal não tivesse ali registrada. Era costume na época, tá? Por um motivo muito simples. Porque o hebraico escreve da direita para a esquerda. Por que isso? Porque as línguas semíticas, as pessoas usavam antigamente, gravava na pedra. Era mais fácil bater na pedra com o martelo ali, da direita para a esquerda, para poder enxergar o que está escrito. Entendeu? Então, isso é muito interessante para você perceber. Então, ali escrevendo da direita para a esquerda, sem vogais. Depois, com o tempo, com a criação dos rolos, dos pergaminhos, foi se registrando com tinta. Então, na Idade Média, criou-se um sistema sorético de pontuação e de marcação das vogais, para não se perder a pronúncia das palavras hebraicas. Legal? Então, esse é o texto massorético, que hoje ele é publicado na imprensa, conhecido como a Bíblia Hebraica Studi Cartensia, que é o texto hebraico de valor acadêmico que nós usamos para fazer as exegeses hoje. Então, tudo retirado de um rolo, vários rolos, na verdade, do rolo de um pergaminho, chamado Pergaminho Leningradense, o Códex Leningrado P19. É um códice medieval, escrito à mão, ele foi preservado, ele é o mais completo, e ele então foi classificado como códice que deu origem às nossas versões impressas da Bíblia hebraica. Portanto, a nossa Bíblia hebraica, ela é uma códice, né, de texto diplomático. Como assim diplomático? Porque não é um texto rígido, porque teve várias partes de vários textos hebraicos para juntar e fazer um só, como aconteceu com o Novo Testamento. O Novo Testamento é o texto. Mas a Bíblia hebraica é o texto diplomático, porque achou-se ali o texto de melhor qualidade e elegeu-se esse texto como o texto padrão, tá? Por isso chama-se o Código do Texto Diplomático da Bíblia, tá? A importância dos idiomas originais, hebraico e grego, na interpretação, você já sabe a importância, creio que ficou bastante tranquilo aqui de você entender qual é essa importância, tá bom? Na aplicação prática, na prática contemporânea, é muito simples você entender. Você precisa fazer uma exegese bíblica para primeiro compreender o texto bíblico, entender a sua mensagem, para só depois você ter condições de fazer uma pregação expositiva. Você não gosta de ouvir Hernandes Dias Lopes? Não gosta de ouvir? Pregação expositiva. Você não gosta de ouvir o que o pessoal chama de tio Nico, né? Que é o Augusto Nicodemos Jovens, pregação expositiva. Para ele poder chegar ao produto final, que é a pregação expositiva, ele teve que ir lá atrás fazer uma exegese. Teve que ir para o grego, teve que ir para o hebraico. Então, para a gente já chegar no final, o nosso horário está estourando aqui. Você precisa fazer uma exegese bem feita, com uma interpretação, uma hermenêutica também bem feita, estada sem exageros, para que com esse produto da exegese, da hermenêutica, você consiga produzir o produto final, que é o seu sermão expositivo
ou até sexual. Mas você precisa fazer isso. Faz parte da feitura do esforço sermão. O sermão em si, a peça homilética, você vai pregar na igreja, você tem que passar inicialmente pelo processo de exegese. Sem exegese, não tem sermão expositivo. Entendeu? Aí a importância de você fazer a exegese. Tá legal? Conclusão. Temos que refletir sobre a importância da interpretação, da exegese, para que tenhamos púlpitos contemporâneos que sejam mais relevantes, mais fortes, mais seguros, sem heresia, pelo amor de Deus. Né? Com púlpitos melhores. Você vai ver aí que na Apostila Grande tem uma bibliografia. Eu já facilitei a tua vida, meu irmão. Todos os livros que eu indiquei aqui, que eu usei para dar essa aula, já estão com o link. Você vai lá, ó, tá, clica no link, abre a loja virtual lá, você vai comprar o livro impresso para chegar na sua casa. Livros de excelente qualidade, todos eles que eu estive apontando aqui, livros que eu uso para estudar, compreender, interpretar, fazer as minhas exigências. Então, só olhar aí e clicar nos links da apostila maior, tá? Você tem aí. Eu quero fechar então com essa última frase do nosso querido e amado João Calvino. O dever do teólogo não é agradar ao ouvido, mas fortalecer a consciência, ensinando o que é verdadeiro, correto e útil. Como pregador, você tem que ensinar a Bíblia de modo verdadeiro, correto e útil, e não falar o que o povo quer ouvir. Amém? Deus nos abençoe. Muito obrigado por sua atenção. Vamos então para o nosso tema.